Professor, quem desejar abandonar tudo e viver a espiritualidade, para onde o Senhor recomenda ele, ir, ela ir? Existe um melhor lugar e como fazer? Bom, <laughs> é bem interessante essa resposta, exatamente o que aconteceu com Muda, né? Siddhartha Gautama, né? Lá, dois mil e seiscentos anos atrás aproximadamente. Buda, né, ainda não Buda, né, apenas o Siddhartha Gautama, né, resolve abandonar o palácio do seu pai, resolve abandonar toda aquela riqueza, todo aquele luxo e ir em busca da verdade. Mas por onde começar? Qual é a melhor escola? Qual é o melhor treinamento? Qual é o melhor lugar? <laughs> Aqui você vai ter a mesma coisa. Vou na igreja do Bispo Macedo. Vou no centro espírita, vou no terreiro de umbanda, né? Vou entrar numa escola esotérica mística tal, assim assado. Vou para alto paraíso, entrar no primeiro, sabe? Aonde eu vou? Vou entrar para um mosteiro budista, né? Vou ser um monge budista. Essa é uma das coisas mais difíceis que tem para responder. Vou entrar num seminário de padre? Vou ser padre? Entendeu? Porque é uma jornada extremamente individual de cada um. Não dá para criar uma metodologia perfeita e dizer que esta é a melhor caminho, a melhor escola para você seguir e encontrar a sua iluminação e a sua transcendência. Você vai na Índia, hoje tem centenas, até milhares de escolas que. Que vendem a iluminação para você, né? As religiões são todas assim, todas vendem para você o reino dos céus, vendem a salvação. E eu pergunto, qual é a melhor delas para eu te indicar para você seguir? Olha que responsabilidade que você transfere para as minhas mãos, né? E se eu te apontar uma aqui e você começa a seguir, daqui 10 anos, você vê que é uma merda que jogou tempo fora. Aí o culpado sou eu, né? Da sua perda de tempo <laughs> e, do, e de sua incompatibilidade com o processo de busca, com o processo do descobrimento. Então, isso é algo muito individual. Isso é algo que você tem que testar. Você tem que testar. Vai conhecer as escolas, vai conhecer os mosteiros. Tem mosteiros em São Paulo, vai conhecer lá a escola do trigueirinho, vai conhecer, vai, aquela que bater em seu coração, vai lá no centro espírita trabalhar, vai num terreiro de umbanda, vai a qualquer lugar, vai. Aí você sente, aquela que bater no seu coração, aquela que você sentir que é o seu lugar, você que trilha essa jornada. Não sou eu que vou dizer para você qual é o seu melhor caminho. Né? Nem Buda. Fez isso com seus discípulos, porque Laérce eu faria. Verdade? E nem Cristo dizia, né? né? Então é isso.